Quanto era o desafio, eu acho que nasce com a pessoa. Porque tem de se ter um poder de rima muito grande e um poder de resposta muito imediata. Armando Marinho começou a cantar ao desafio quando tinha 16 anos. Havendo vinho e concertinas, estava dado mote para a festa nas romarias e nas tascas improvisadas por onde passava. Natural de Bravães, já percorreu o mundo, mas acaba sempre por regressar a Ponta Barca, onde se senta em casa. O maior elogio que já recebeu foi a medalha de ouro do município que lhe ofereceram. A sua vocação, aquilo levou a ser apelidado de Rei das Cantigas, foi possivelmente uma herança do pai biológico. Eu nunca disse a ninguém, e vou dizer-lhe agora. Eu sou Marinho porque a minha mãe deu-me um padrasto. Era o Senhor Marinho, pessoa de quem gostei muito, de quem amei, mas o meu pai biológico era cantador e era de parede de cura. O meu pai, eu nunca vivi com ele, nunca, mas eu sabia que ele no cantava muito bem. E então eu sabia, pronto, que tinha um pai, o Senhor Marinho não era meu pai, mas toda a gente me dizia, ai, o teu pai era um bom cantador. Então, e depois eu apanhei esse apego e comecei a cantar e cantei. Sempre gostaram muito de me ouvir cantar, até porque agora ultimamente sou acunhatado de o Rei das Cantigas. No Alto Minho, a tradição das cantigas ao desafio assume uma relevância extrema. Em verso, o cantador ataca o seu oponente até um deles se dar por vencido. Quando a resposta não surge de imediato, há que inventar soluções. Eu sempre ganhava. Era raro, porque eu tinha uma habilidade muito grande. Eu fazia das cantigas, portanto, com que o povo gostasse. Quer dizer, dava uma... um complexo de alegria, né? Movimentava os braços, movimentava-me em cima do palco, não é? E as pessoas achavam isso muito, muito graça, achavam muito graça. Eu tinha uma tática, pronto. Quando eu estava a cantar, não nas tascas, mas quando era em cima do palco, eu estava a cantar com o micro na mão e quando via que não dava a rima, desviava e as pessoas não percebiam. Para Armando Marinho, não é por rimar alhos com bugalhos que alguém se pode considerar um cantador. Para atingir esse estatuto, alerta, é necessário juntar vários ingredientes. O bom cantador é aquele que canta e rima e sempre está atento à jogada. E é aquele que tem muita presença em cima do palco, tem da alegria, não é? E o povo quer alegria, quer boas modas, boas cantigas, e é isso que diferencia. O conselho que lhes dou é este. Primeiro, que aprendam e que imaginem eles próprios a rima. Não é? Mesmo eu, quando era jovem, eu ia pela rua e ia cantar para dentro, cantava para dentro, não é? E depois via que esta palavra rimava com esta e andava sempre em evolução, porque não se aprende estando parado. Com o amigo Delfim, dos Arcos de Valdevez, companheiro nas cantigas durante longos anos, Armando Marinho acumulou inúmeros episódios e aventuras. À Alto Minho TV, revela a quadra que mais o marcou. Antes não havia palco. Era um trator ou era nos pátios de um cruzeiro e ali estávamos nos pátios de um cruzeiro. Com sardina, ele a tocar e eu a cantar e ele não, respondia ele e tal. E depois fomos buscar o tema de Deus e do Diabo. E eu fiquei com o Diabo. Ele ficou com Deus. E digo assim, ora bem, ou está lixado porque este gajo tem mais argumento de Deus que o Diabo. Mas não, ele estava assim um bocado triste e eu comecei-lhe a dar porrada a cantar e tal.
Mas ele enervou-se. Enervou-se. E diz-me ele assim nesta quadra, que nunca mais me esqueço, já vai para aí há 25 anos. Vem-te embora, Satanás, vais daqui aos trambolhões, porque tu no teu reinado só tens p*** de ladrões. Ouve lá o canto da ira, depois vão-te tapar o olho por causa da ventaneira. Sempre tive vontade de cantar. Olha, eu estou em dizer que até a sonhar canto. Agora é que me afastei um bocadinho das cantigas, porque, portanto, tive este problema de saúde e o médico não me diz para não cantar. Até diz que eu devo cantar, porque é do que eu gosto de fazer, é de cantar.